trazer vocês, que a mãe indicou, a gente tem que andar um pouquinho, que é mais à frente. Aí até lá a gente vai falando sobre os cuidados, sobre o patrimônio, sobre o testamento. É exatamente isso que eu queria mostrar pra vocês. Nossa, gente, coisa mais linda, né? Você sabia que era da nossa família? Não tinha ideia. É uma bonita herança, né? Sim. A sua mãe, quando me trouxe aqui, contou a história desse local, me explicou da importância desse terreno pra família de vocês, mas tem um termo jurídico que eu tenho que deixar bem claro. Uma restrição parcial. Não podem destruir, não podem modificar, entendeu? Vocês podem usufruir durante a vida de vocês, mas tem que permanecer intacto. Jailton, fica tranquilo, cara. Isso aqui faz parte da história da cidade. Tudo nasceu aqui, né? A importância, sinceramente, acho que é imaterial. É, e nem tem por que mudar alguma coisa aqui, sabe? Isso carrega história, significado, e me lembra a mamãe, tadinha. Isso é a história da nossa família, da nossa terra. Então, eu fico feliz por vocês terem gostado, mas é isso. A gente pode ir embora. Olha, se vocês não se importarem, eu vou ficar aqui um tempo, fazer umas orações, tentando me conectar com o lugar, se tiver tudo bem pra vocês. Ah, Regina, mas se você for ficar, acho que eu vou ficar também. Acho que a gente pode fazer essa oração pra se conectar, pensar na mamãe. Vai ser bom. Jailton, cara, se você quiser, você pode ir. Daqui a gente pega um Uber, tá tudo tranquilo. Fica à vontade, tá? Beleza, então. Precisando de mim, vocês me ligam e a gente vai se falando, tá bom? Obrigado por tudo. Obrigada. Obrigado. Obrigado por tudo. Mário, essa pedra vai ficar pra mim? Regina, solta essa pedra agora. Você sabe muito bem que essa é a minha parte da herança. Por que você não vai ali, ó? Pega um trilho de ferro. Olha o tanto que tem. Essa é a única coisa que tem nessa merda de lugar. Regina, eu vou falar duas vezes. Você sabe muito bem quem manda aqui. Solta essa pedra agora. Não tem mais nada que sirva aqui. Só essa pedra que ela vai ficar pra mim. Claro que não tem mais nada que serve aqui. Olha em volta. Olha esses trilhos nessa terra. Você acha que alguém liga? Patrimônio cultural, cultura. Isso é balela. Atende o telefone aí, sua maluca. Você tá louco? Eu não vou soltar isso aqui por nada. Ai, Regina, olha, foda-se você. Foda-se a família, o testamento, a herança, nem aí. Essa pedra vai ser minha. Você sabe muito bem que eu levei essa família nas costas. Trabalho igual um condenado pra tudo. Você quer saber, de verdade? Se me der na louca, eu venho aqui, ó. Põe
põe fogo em tudo. Construiu um restaurante. Tá, só que eu não solto essa pedra, porque ela é minha por direito. Pois é, minha também. Então, se você quiser ela, você vai ter que vir junto. Ah. Não vou soltar. Eu não saio daqui sem essa pedra. Regina, você pode ter certeza que eu também não. Como que a mamãe teve coragem de deixar só isso pra gente? Pra que que serve? Se você tá preocupada com isso, solta essa pedra, Horace. Por que você tá preocupada? Mas essa pedra é a única coisa que eu tenho. É minha herança. E eu posso fazer o que eu quiser com ela. Quebrar, vender, mudar. Gente, desculpa atrapalhar, mas eu tô ligando pra você e o seu celular não atende. O celular do Mário ficou no meu carro. Ah, Jailton, a gente tá aqui orando, eu nem dei falta, cara. Pode deixar aí no chão, depois eu pego, fica tranquilo. Estranho, vocês aqui com essa pedra. Quando a mãe de vocês me trouxe aqui, ela trouxe exatamente essa pedra e disse que ela mostraria quem vocês realmente são. Eu não entendo muito dessas coisas, mas bonito vocês segurando a pedra.